Hola, ¿qué tal? Iniciamos nuestra clase de español de hoy. Ahí tenemos, usa el mapa para que no te pierdas. A ver, de lo que trataremos hoy. Hoy trataremos de los conectores de contraste. Conectores de contraste. ¿Qué idea te da eso? Vamos adelante. Para que sirvem? Donde vivem? que comem? Aí, conectores e contraste. Palavra, será que você sabe o que é isso? Que são conectores e contraste? Ah, sim, serve para conectar. Tudo bem. Contrastar uma ideia, uma ideia com a outra. Joia. Bom também. Fazer um contraponto dentro de um texto. Uma frase. Perfeito. Também. Então, vamos lá? Son palabras que utilizamos para relacionar las ideas que queremos expresar y son necesarias para vincular los enunciados según la conexión que se quiere establecer. Entonces, vincular aquí, oh, vincular los enunciados según la conexión que se quiere establecer. Aí temos o conceito de los conectores de contraste. Ah, mas esse contraste, onde é que vai entrar na história? Que já vamos ver. Os conectores de contraste são conjunções adversativas. Destaque isso. Conjunção adversativa. Bom, conjunção serve para ligar. Adversativa está falando de adversidade, de coisas adversas. Perfeito, exatamente isso, tá? Adversidade, coisas que não são iguais, ideias opostas. Então, por isso ele vem aí, com conjunções adversativas. E unem, perfeito, serve para ligar, serve para unir, serve para juntar, joia. Opa, é, o, e orações ou palavras que estão em oposição. O nome aqui já falou, né? Adversativo já deu ideia de oposição. Ou são contrárias em seu significado? Tudo, tá vendo? Ó? Tudo contrário, tudo oposto, adverso. Então são coisinhas que não são, não tem uma consonância, né? São os mais usados em espanhol. Vamos ver quais de los conectores de contraste são mais usados? E eu ainda posso dizer para vocês assim, é, lá na frente, quando você for fazer o teu vestibular, o que, que vai ser super necessário para você fazer uma boa leitura de um texto e conseguir gabaritar lá uma prova de espanhol, eventualmente lá na frente? Você conhecer grande parte desta prova, ela está muito baseada em você conhecer bastante é, os conectores, certo? Por quê? Porque se eu conheço a tradução e a de los conectores. Eu consigo fazer uma boa interpretação do meu texto e eu consigo bater o meu, meus olhos ali, não vou perder tempo porque eu já conheço a sua tradução e a sua função. Então isso vai te ajudar muito. E em todo momento aí, até a gente chegar lá nessa experiência vestibular. Então acho que vale bem a pena, tá? Posso dizer assim, de todos os anos a gente tem questões de vestibular relacionados à prova de espanhol que seria um ponto culminante lá você tem precisa saber ponto alto da história precisava conhecer aquele é, conector para acertar a questão então vamos lá Los más utilizados los, los conectores conectar unir pero o que, é que indica o que, que é o pero né o pero é um mas mas sem acento ah, prof. Então eu posso dizer que pero e mas são a mesma coisa. São a mesma coisa, só cuidado, né? Pero é o mas sem acento, tá? Qual que é mais utilizado? Eu acho que vocês vão se deparar mais com pero do que mas. Mas os dois podem aparecer. O que, que eles indicam? Oposição ou contradição? Perfeito. Me gustaría ir, pero estou tão cansada. Olha a diversidade aí, né? Você diz a pessoa: Me gustaría ir. A pessoa se animou. Aí você diz: Pero estou tão cansada hoje. Ideia adversa daquela que a pessoa pensou, né? Ideia oposta, oposição, certo? Então vamos lá para o próximo. Ali é, oposição ou contradição. A que primeiro tradução ao pé da letra desse A unque. como é que eu vou traduzir este um que vai é traduzir embora ou ainda que? Embora eu quisesse estudar mais hoje, eu estava muito cansada. Então vamos lá usada usada para contraponer um conceito a outro com sentido de apesar de, e pero? Tá? Então, a unque. Será que aparece bastante? Demasiado. A que llueva, me vou a la festa. Ainda que chova, eu vou à festa. É, veja bem, mesmo que chova, embora chovesse. Sino. Sino. Primeira coisa, já é um heterossemântico, né? Heterossemântico, aquelas palavrinhas que são têm grafia igual à língua portuguesa, mas que não tem o mesmo significado que, que em português. Então, sino é heterosemântico. Usada para contraponer um conceito afirmativo a outro negativo anterior. Então, sino pode ter os seguintes significados: e sim, mas também e senão. Andréa, como vou saber qual é o significado que está ali de sino? Por el, contexto, por el contexto. Vamos ver um exemplinho lá. No quero. Inclusive, ele nos dá uma ideia de exclusão, tá? No quero. T. Sino. Café. Eba. Não quero chá e sim café. Estão vendo? Ele está excluindo um. Está excluindo o quê? O chá. E já aproveitando para lembrar, né? T acentuado é chá, sustantivo. T sem acento é pronome. Então, não quero ter sim no café. Não quero chá e sim café. Café e chá não são a mesma coisa, eu tenho a diversidade e a oposição ali, sim, senhores, tá? Poderia ser, então, outros significados. Pode colocar lá, aqui eu tenho e sim, né? Eu tenho, pode ser também, mas também. E também o senão. Dentro de um contexto, dentro del contexto, conseguimos ver qual é o significado de um, o outro. E aí vem o sin embargo. muitíssimo utilizado. Sin embargo, o que significa? Entretanto, porém. Ah, então ele é mais ou menos ali na vibe do pero e do mas. Exatamente. Sin embargo, pero ou mas são equivalentes, tá? Mas nem preciso dizer que o que aparece muito, sobretudo em provas e concursos vestibulares e tal, é o famoso sin embargo muito, muito, muito utilizado, tá? Então, marque lá, entretanto, porém. Exo na locução, conjuntiva, porque aí eu tenho um conjuntinho de palavras. Aí, quando eu tenho o conjuntinho, vira na locução, conjuntiva, que indica contraste, contraposição. E eu ainda adicionaria aí um no obstante, coloca junto com ele, no obstante. Ele também é sinônimo, tá? Ah, então dá para colocar todo mundo junto na mesma panelinha lá. No obstante, sin embargo, e perfeito, carinho. Sim, sim, se puede. Coloca todo, todos eles juntos lá que dá bem certinho. Sin embargo, então vamos repassar lá. Pero, que, sino, sin embargo, no obstante. Toda essa galera aí, conectores de contraste. Certo? Sendo que no caso aqui, no nome obstante e no sin embargo, são locuções conjuntivas. E nos demais ali, a gente tem conjunções adversativas. A ver. Seguindo, aqui temos os outros conectores de contraste e seus exemplos. Querer chegar a tempo ao trabalho, pero nunca lo logrou, nunca o lo conseguiu. Pero, mas, aunque estava lloviendo. Fomos ao centro comercial mesmo que estivesse chovendo. Fomos ao centro comercial, tá vendo a ideia de oposição? Não quero café, sino té. Dizem que não têm dinheiro, sin embargo, se han comprado um coche caríssimo. Então, olha, dizem que não tem dinheiro. Entretanto, compraram um carro muito caro. Vejam bem como dá bem certinho uma ideia de oposição, por isso, contraste. Vamos ver que temos um pouquinho mais adelante. Conectores de contraste com texto. na um, pequena parte de um texto de Eduardo Galeano que se llama Los Nadies, Os Ninguéms. Observe cómo son bien explorados, ¿no? cómo son bastante utilizados esos conectores. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada. Los nadies, los ningunos, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida. Jodidos, rejodidos, que no son, aunque sean, que no hablan idiomas, sino dialectos, que no profesan religiones. sino superstições que não hacen arte, sino artesanía que não practican cultura, sino folclore. Então aqui este sino, quando eu te falei que o contexto vai te ajudar, ele vai te ajudar assim. E sim folclore, e sim superstições. Tá? Tendo aqui o, o, a tradução de e sim, tá? Quando você me fez a pergunta, né? Ai, prof, mas como é que eu vou saber? Por ele contexto que não são seres humanos, sino recursos humanos, que não tem cara, sino braços. Que não tem nome, sino número. Certo? Então observem como ele abusou, né, do uso de conectores de contraste. Então, como eu disse, dentro dos textos, eles vão aparecer muitas vezes. Conectores de contraste vão dar para nós ideias de oposição e adversidade. A Estos son los famosos conectores de contraste que vais a utilizar. Hasta luego. Muchas gracias.